Salve, salve, galera. Rise Gamer com mais um vídeo pra vocês, que eu tô apresentando aqui, né, trazendo novamente aí, né, mais uma versão aí do pack de Rebox do canal AM29, né, a atualização mais nova que ele trouxe, que eu tô mostrando os Rebox aqui pra vocês, depois mostrando dentro do jogo ali, rapidão. É, lembrando aí que hoje vai ter a live aí liberando o Ford Max lá editado no estilo brasileiro, mais as skins aí, o pack de skins que o Jean mandou pra gente aí, hein, galera. Então fica ligado aí, não deu pra fazer a live ontem, mas hoje vai ter a live aí à noite, aí por volta de umas 10, 11 horas da noite, tranquilo? E depois desse vídeo aqui, eu vou estar soltando o vídeo aí com o reboque das cargas invisíveis também, né? Pra galera que curte aí, beleza? Então curtam o vídeo aí, Rise Gamer é nóis! With the bells.